E aí você chega a perceber quando a pessoa ela tá muito desanimada a ponto de querer desistir numa situação Cara, a dessa? gente consegue entender na mensagem do WhatsApp quando a gente É? conversa qual é o nível do. Entendeu? Uma vez chegou uma vez um candidato aluno, né? Aluno, chegou a ser aluno e eu dispensei. E eu falei assim, Jefferson, eu tô te procurando você porque você, eu vejo que você é um dos caras aí melhores do mercado, blá, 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 mas eu já sei tudo o que fazer. Só quero. Aí eu, tá, me conta a sua história. Ah, não, já tô estudando há 15 anos e tal, blá, blá, blá. Aí eu falei, beleza, deixa ele falar assim, ó, vamos lá, vamos ajustar. A minha forma de trabalhar é ser sincero, que eu não tô aqui para enganar ninguém. Meu tempo é muito escasso. Você está 15 anos estudando. Ah, não, porque eu não estudei direito, que eu começava, parava então. Então você não sabia o que você queria. Não, eu sei o que eu quero. Opa, calma aí. Você aceita até alguém que tenha uma opinião diferente da sua para você analisar? Ou você vai estar totalmente refratário a qualquer coisa que eu for falar? Aí já. Você parou pra analisar que são 15 anos, cara. 15 anos. Você tá falando que sabe tudo. Cara, a gente não vai poder trabalhar junto. É que às vezes soa um pouco de soberba, né? Da pessoa. Ela acha que ela conhece tudo porque ela tá há 15 anos Tá tentando. vendo vídeo, tá vendo coisa, conhece todos os professores e tal. Só que, cara, a gente trabalha por resultado, cara. Trabalha por resultado. Quais são os seus resultados? Eu tenho meus resultados. Eu gosto de expressar meus resultados. Isso me dá mais energia para poder continuar. E aí é muito. Você tem sempre que trabalhar você mesmo exatamente para poder, né, cair. Todos nós temos um ego, né? Sim. Para que isso não prejudique o processo. Você buscar sempre estar na condição de aluno para poder. Porque se você sai da condição de aluno, você vive uma outra realidade. Então, tudo, sempre que eu me posso, eu me coloco na posição de aluno para poder sentir a dificuldade. Eu faço desafios com os alunos de, ah, eu vou emagrecer tanto tempo. Vou reduzir isso e isso. Vou ficar exatamente para poder conduzir certas situações de desconforto. Porque é isso que faz você crescer. Só que nem todo mundo está disposto, cara. E assim, essa é a minha forma de ver a vida. Não quer dizer que é a correta, a única. Eu tenho meus resultados dentro daquilo que eu me proponho. Certo? E aí é interessante. Sim. Vamos deixar um link aqui para você, um link especial aqui na descrição do vídeo. Vai nesse link e ali você vai ter acesso a tudo, inclusive ao e-book gratuito que a gente fez para você com carinho.